Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O ministro da Justiça, Torquato Jardim, falou sobre o esforço do governo federal em apoiar o Rio de Janeiro no combate ao crime organizado e divulgou o resultado da ação da Polícia Rodoviária Federal nos últimos dias nas principais rodovias do estado. Natália Mello tem as informações. Segundo o ministro da Justiça, Torquato Jardim, a operação Rio Quer Segurança e Paz continua em sua primeira fase, que é o levantamento de dados para que os próximos passos sejam definidos. Ele destacou a importância da união entre estados, municípios e governo federal na luta contra o crime organizado. E voltou a falar do elemento surpresa, ou seja, informações sobre quando e onde as ações serão tomadas não serão divulgadas. Torquato Jardim apresentou ainda o levantamento da Polícia Rodoviária Federal sobre os últimos 22 dias nas principais rodovias do Rio de Janeiro. No período, foram apreendidos 36 toneladas de maconha, 270 quilos de cocaína, 32 quilos de crack e 76 armas de fogo. Além disso, 163 veículos foram apreendidos e 1.572 pessoas foram presas em flagrante ou por ordem judicial. E daqui a pouco, o presidente Michel Temer participa de uma cerimônia no Palácio Planalto que autoriza a criação de novos cursos de medicina no país. Vamos então saber os detalhes ao vivo com o repórter Ney Pereira. Ele está lá no Palácio do Planalto. Oi, Ney, boa tarde. Boa tarde, Leandro. Boa tarde a todos. Olha, Leandro, já está tudo pronto aqui no Palácio do Planalto para essa cerimônia de autorização de novos cursos de medicina em 4 estados. Essa seleção faz parte de um edital lançado pelo Ministério da Educação em 2014. Hoje serão autorizados 11 cursos de medicina nos municípios de Pato Branco e Campo Mourão, no Paraná, Novo Hamburgo e São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, Arara, Guarulhos, Mauá, Osasco, Rio Claro e São Bernardo do Campo, em São Paulo, além de Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. A TV NBR transmite ao vivo essa cerimônia. Eu volto com você, Leandro. Tá ok, Ney. Obrigado pelas suas informações aí do Palácio do Planalto. E olha, criar nos homens o hábito de cuidar da saúde. A empresa brasileira de serviços hospitalares do Ministério da Educação desenvolveu um modelo pioneiro para ajudar a gente, os homens, a se manter saudável. O pescador Carliani conta que nunca foi de ir muito ao médico. Só depois que teve problemas na próstata, resolveu se preocupar mais com a saúde. Eu não prevenia, não me cuidava, não, porque o homem tem esse preconceito de não procurar saúde. A mulher todo mês está no hospital procurando, mas o homem quer ser machista, né, e acaba atrapalhando no final, igual eu. Estou pagando as consequências, né? Hoje eu vou cuidar direto da minha saúde, porque eu já passei por problemas, então não quero mais passar. Uma estratégia idealizada pela empresa brasileira de serviços hospitalares, vinculada ao Ministério da Educação, quer mudar essa cultura e estimular os homens a irem ao médico. A ideia é aproveitar a ida do homem ao hospital para um atendimento específico e fazer exames complementares para diagnosticar outras possíveis doenças, como já é feito no programa Saúde da Mulher, que funciona em toda a rede pública. A meta é implantar esse modelo nos 39 hospitais universitários federais do país até o fim deste ano. A iniciativa começa pelo Hospital Universitário de Brasília. O check-up preventivo reúne desde exames simples de rotina até casos mais complexos. Aproveitar no momento que ele vai lá, ou levando um acompanhante, ou alguma pessoa da família que está lá, e ele já fazer uma prevenção, marcar um exame com urologista, um exame de próstata, marcar uns exames laboratoriais que possa diagnosticar uma diabetes, que a diabetes depois pode ser causa importante nas doenças cardiovasculares. Então, são coisas simples, um exame de fundo de olho para saber se existe alguma patologia oftalmológica. Então, são coisas dessa natureza que nós pretendemos e, com isso, diminuir que esses homens possam vir a ser pessoas inativas ou mesmo ter o seu tempo de vida abreviado, com uma morte precoce. Esse urologista reforça que os homens precisam ficar mais atentos à saúde para evitar
complicações. É preferível que eles detectem os problemas de saúde antes que eles comecem a ter sintomas. Então, que ele crie a cultura, como isso é muito forte nas mulheres, de avaliação regular e contínua para prevenir, né? Para trabalhar com prevenção de problemas de saúde.